Começa nos Pixibans. Então vamos ver quais vão ser essas escolhas, Mylon. E você aí, que bem chamou o pessoal na hashtag CBLOL pra mandar a foto do almoço, agora já podem começar a te mandar aí as fotos do café da tarde, né? Não, que isso, cara. Você almoça ali meio-dia, uma da tarde, e o café da tarde ele vem umas 4, 5. Agora é muito cedo, rapaziada. Pera aí, dá uma pausinha a mais, que ainda não tá na hora. A gente já vê aqui, né, os banimentos. A Gwen, bonecona sendo tirada, é curioso porque a NTZ tá no lado azul, ele já mostra que não quer a prioridade disso. O Xinzhao a gente esperava, Dudu, mas essa Leban, que é um campeão que tá aparecendo cada vez mais, né, foi bufada, teve os míticos aí dela recebendo um buff também na redução de ouro, bem interessante esse pick. Nunca entre numa briga aqui. E a Red vai focando principalmente no Sting, né, Volibear e Rumble, e no caso o Volibear é uma das principais escolhas do Sting junto com o Rumble, então já fazem essa remoção também. O Xinzhao é uma das principais escolhas do Aegis, mas não querem deixar um pick tão poderoso, e algumas equipes, né, não é só a NTZ que tá fazendo esse banimento da Gwen no lado azul, mesmo sabendo da força da campeã, alguns times preferem não utilizar até o momento, e fecha a fase de banimentos com o Lucian, um dos picks bem fortes. O Envy gosta muito de utilizar esses atiradores na rota do meio, e agora a equipe da NTZ vai mostrando um Viego, pick que cresceu muito de prioridade, também serve para atirar do Gigo, que é a principal escolha dele até então. Eu acho que Viego tá assumindo aí o posto de bonecão até no lugar da Gwen, eles só não querem ter que lidar com isso, a gente tá vendo bastante. Sim. Até nas ligas internacionais, o Viego ganhando mesmo da Gwen já no level 1, que é um campeão muito forte nesse estágio. Eles têm como resposta a Akali e Lee Sin. O interessante de você pegar o Lee Sin juntamente da Akali é que, além de você ter a opção do Flex, é um campeão que é usado como counter, não counter, mas é uma forma de revelar a campeã, então é legal de você pegar os dois juntos. É um combo bem interessante também, né, porque a Akali pode fazer todo o setup, estando no mesmo time eles podem aproveitar bastante disso. O Aegis é um jogador que gosta muito desse Lee Sin, então aí a possibilidade da aparição dele na selva é sempre muito alta. O Sting responde então com essa escolha da Diana, que também foi uma das escolhas que cresceu bastante no meta, a gente viu hoje, inclusive, acabou de ter uma partida do Diamond Prox, onde ele conseguiu fazer algumas boas iniciações, causou muito dano, pegou alguns pick-offs, e o Nock. Então a NTZ vai montar um draft até então, Mylon, com muitas escolhas prioritárias. Gosto, viu? Gosto muito. Acho que o Nocturne nesse patch ele tem que ser utilizado. O quebra-passos aqui ainda tá com aquela lentidão de 90%, diferentemente do patch que a gente tá jogando atualmente no live. E como resposta também um pick que eu gosto muito, que é um dos picks de mais sucesso aqui no Brasil, que é o Ezreal. A gente já sabe daquele Or Spike de dois itens, etc. Uma coisa que se notar aqui nessa composição da NTZ, Dudu, é que ele já mostra que é só solo lanes, né? A gente sabe que a Diana ali, ela vai pra jungle, porque a gente ainda não viu nenhuma Diana mid top. Sim. E o Viego e o Nock, eles podem muito bem escolher a lane deles. E sabendo até que é o Envy, o House já foi mid laner, quem sabe o Envy, né, eles pegam o campeão que eles estão mais confortáveis, aí depois eles trocam a lane baseada no matchup. É até interessante ver esse crescimento do House, né? Você até tinha comentado anteriormente da utilização dele do Gnar, que até então tinha sido o pick que ele tinha demonstrado uma melhor aparição, ajudado muito nos seus companheiros. Agora tem essa flexibilidade, pode ser. A gente tem visto o Nock aparecendo muito na rota superior. Quero ver se eles vão combar alguma coisa, porque eu sinto que quando você traz o Nock, é sempre interessante não deixar ele sozinho como um padrão de iniciação, ter outros campeões ali que se aproveitem muito bem de quando ele apaga a luz. E agora a equipe da Red, que já fez a escolha do seu atirador, tira Kalista e Kai'Sa, o que limita bastante a escolha do Micão aqui até o momento. Esse aspecto aí do Nock é legal de notar, que ele já tem a Diana para acompanhar ele nesse engage, mas é sempre maneiro de você ter outros campeões para conseguir de fato parar o inimigo, dar o controle de grupo para executar. Olha a Camila aparecendo. Porque assim, olha pro outro time. Você tem a Akali, que é um campeão chato de pegar, tem a bomba de fumaça, tem o E dela, tem a ult, tem o Lee Sin, que tem o W, tem a sua ult também pra desengajar. O Ezreal não precisa nem falar. E tem a Camille. Todos os campeões conseguem sair bem fácil de um engage. Então eu quero ver qual que é a postura que a NTZ vai tomar agora que eles já mostraram essa composição, porque se eles forem simplesmente pra total engage, teamfight, pode dar muito ruim. Quem sabe, talvez, tentar trabalhar na side, usar esse Nock aí no split, usar esse Viego. A Diana faz Shadow, faz a sombra ali pro split muito bem. Bem que o outro time também tem esse combinho. Não sei, vamos ver isso aí.
E é interessante porque ontem a NTZ sofreu contra a equipe da Loud exatamente nesse quesito. Eles tinham essa iniciação, eles tinham como fazer a entrada, mas pela composição adversária conseguir sair com uma determinada facilidade, eles tiveram dificuldades na luta em dois tempos e eles acabavam sendo derrotados. A gente sabe que o EZ se beneficia muito desses momentos, a Kali também gosta muito dessas lutas mais estendidas, então a Red tem todo esse quesito de, caso ela consiga absorver a iniciação, a sequência de luta é muito forte por parte deles. Vem o Ziggs mais uma vez, o Micão utilizou ontem, conseguiu até uma pressão na rota do meio, mas isso não se transferiu muito pro restante da partida. Olha só, a Red finaliza a composição com o Galho, é o combinho de Camille e Galho que a gente não via há um tempo aparecendo mais uma vez. Du, pelo amor de Deus, essa composição da Red tá muito forte, cara, que é isso? Eles têm a Kali e Ezreal, que são dois bonecões, eles têm a Camille, que tá forte com esse Ruptor Divino, tá dando muito dano, ela já dá dano normal, e aí ainda tem um Galho, que por mais que seja suporte, vai conseguir utilizar seu ultimate com a ultimate da Camille muito bem nas teamfights. Enquanto que a NTZ ali, eles pegaram um Nautilus, favorece bastante o aspecto deles de pick-off, eles não precisam ir estritamente para uma luta. Tem o Micão com seus Ziggs que pode acompanhar o engage deles bem de longe com a sua ultimate, só o seu ult já causa bastante, já dá aquela completada na gasosa gostosa para conseguir finalizar os seus alvos. Mas assim, eu acho que a composição da Red está com uma leve vantagem, Gustavo. Eu sinto uma boa composição também. Eles combam muito bem aí os seus ultimates, os seus objetivos, digamos assim. Deu pra ver que eles trocaram, a galera da IMTZ trocou no finalzinho ali, né? Então o Viego vai ficar pro Envy jogar. Então vai ser o Envy jogando de Viego e o House jogando com esse Nock. Você tinha comentado, Milo, que eles podiam fazer isso, né? De acordo com o confronto. Você vê que o Nock é melhor pra jogar contra a Camille? Cara, eu acho que tanto faz, assim, os matchups. O Nock, ele consegue vencer da Camille, sim, no early game. Ele já ganha quase todas as matchups ali no comecinho, porque ele tem a passiva que aqui nesse patch não tá nerfada ainda. Ele tem o que é muito dano. Se a Camille tentar engajar com o E ou tentar poucar com o W, ele tem o seu W pra bloquear isso. Enfim, várias ferramentas aí, Gruntar. Tá aí, vocês estão vendo Summoner's Rift na tela, o confronto será iniciado em nosso ringue aqui do CBLOL. Do lado esquerdo a gente tem a NTZ indo pra cima do Jojo, jogando de calções azuis, enquanto do lado direito a galera da Red vai lutar com os calções vermelhos. O time então vai tocar Red contra INTZ. Deu uma louca aqui pra mim, porque tem que acertar o placar ali em cima, mas a galera da Red vai sofrendo, protege a entrada, o House, o Sting, o Envy se posicionam, eles vão saindo. Tô de olho nas sentinelas, de olho nas movimentações, principalmente dos caçadores nesse início de partida. E uma sentinela bem avançada ali, até do detalhe mostrado na câmera, então vai ter total informação desse início de jogo a equipe da Red, justamente por aquela sentinela colocada ali no buff vermelho do Sting. Então a gente vê toda essa informação aqui concedida por essa sentinela. Muito obrigado aí o pessoal das câmeras mostrando todo o detalhe para quem tá acompanhando. Aí, ó, então o time da Red, como o Dudu falou, sabe exatamente a movimentação do Sting, é uma primeira leitura importantíssima. Se você comparar, a INTZ não faz ideia aonde que tá o Aegis. É claro que eles podem imaginar, mas não sabem exatamente aonde esse Lee Sin tá posicionado. Os jogadores vão chegando na lane, a Red dá aquela ideia de que o Titã e o Jojo deram lead, né, ajudaram o Aegis a fazer o seu buff. A torcida da Red tá aparecendo na tela para você, 76% no Go Red, 24% no Go INTZ. Vale continuar mandando, a gente tá mostrando e computando tudo isso durante a partida. Foi pra cima ali o Jojo, já vai sendo bastante agressivo, o Titã aproveita e castiga o professor, o Micão faz o que pode pra farmar e limpar a onda de minions. O jogo começou quente, principalmente com o Titã e o Jojo sendo muito agressivos, e as runas aí, Dudu? 4 conquistadores no time da Red. Pelo padrão, pela regra do Gruntar, o time que tem mais conquistador vence. Então aí o Gruntar acho que não errou ainda, seguindo aí a questão dos conquistadores. Então a Red leva vantagem nesse quesito. E olha só o encontro aqui do Sting contra o Aegis. Sting vai pra cima, castigou demais o Aegis, que usa toda a mobilidade do Lee Sin pra poder sair e escapar. E por enquanto
ele vai ficando de boa, mas o Sting ameaçou e ameaçou muito. A galera da NTZ tentou, trouxe três conquistadores, mas eles foram sobrepujados. Lá no topo, o House empurrou o máximo que podia, o Envy vai fazer a mesma coisa, pressão inicial muito forte do meio para cima do mapa do time da Red. Mas, mesmo assim, uma boa leitura aqui, né, por parte da equipe da NTZ, de aproveitar justamente essa questão, como bem comentou o Mylon, né, o Nocturne consegue ter uma vantagem inicial contra essa Camille, então eles utilizaram isso exatamente para ter essa jogada um pouco mais agressiva, para ali fazer com que o Aegis tivesse uma certa dificuldade nesse momento. E agora a gente vê aqui a equipe da Red já se direcionando, que vai ter briga mesmo. Vai ter briga, já partiram pra cima do Sting, ele é castigado e eliminado! Flashblood veio rápido, veio certeiro, tá na mão do time da Red, é o Aegis dominando. Aproveitaram muito bem o fato deles estarem à frente no Rio, pisaram à frente no Rio, estavam numa posição favorável e já mostrando o potencial dessa composição, Guruntar. É muito controle de grupo, é muito rápido que a equipe da Red consegue pegar um alvo, eliminar ele e transformar isso em alguma vantagem. E aí, com esse espaço que criou, a Ezreal vem pra cima, não tem muita coisa pra ele farmar, mas ele pode deixar visão. As Aquaminas acabaram de nascer, felicidade total pro ladrão de galinha, o Aegis vai levar essa numa boa. O Avenger tem que tomar certo cuidado, porque o Envy deu uma castigada nele, e aí do outro lado o Envy tem que tomar cuidado, porque a Red tá fechando pra chegar nesse gank. Tem muitos Minions por ali, de qualquer maneira o Jojo e o Aegis vêm se aproximando, o Envy tem o Flash pra poder trabalhar, o Jojo tenta fechar. O Envy vai se posicionando, ele tava longe dos adversários, viu todo mundo chegando, por enquanto tá vivo, o Envy muito experiente. É, saiu de boa a movimentação de três jogadores da equipe da Red, uma tática bem utilizada pelas equipes, a Red gosta bastante, o Jojo é um jogador muito móvel, então já tentando fazer esse tipo de jogada, mas como você bem comentou, o Envy nem gastou o flash, então essa movimentação da Red não foi tão efetiva assim, e agora a gente vê até o Avenger ali com a vida baixa, agora ele tem que tomar cuidado com essa movimentação de três jogadores. Você viu ali, ladrão que rouba ladrão, 100 anos de perdão, o Sting leva as Aquaminas do time da Red, a Red vai tentar responder, foi atordoado o Avenger, ainda assim o professor não encontra uma boa iniciação, não encontra um momento para partir para cima, a NTZ chega pelo meio, mas também não consegue sequer gastar o flash ali do mid laner. Enquanto isso, o Titã e o Jojo pressionaram o Micão que tava sozinho, mas é um Ziggs, vai limpar essa onda de Minions aí, 24/7, tranquilo, sem problemas para a INTZ nesse sentido. Lembrando que você pode continuar mandando a sua mensagem no hashtag CBLOL. Tá valendo aí apoio, pergunta, torcida e tudo mais. Hashtag CBLOL bombando aqui na nossa transmissão. Obrigado, Michel, pela moral, pelo carinho, apoiando aí o time da INTZ, acreditando até o fim. Mylon, o jogo começou estudado, movimentação inicial do time da Red, importantíssima para garantir aquele primeiro abate. Mas por enquanto a INTZ tá jogando de igual para igual. Com certeza, eu acho que é mais importante ainda, Gruntar, porque eles precisavam aguentar essa pressão, mas vai vir gank aqui. Vai chegada pra cima do Titã, foi ancorado, toma muito dano, ele se afasta, se coloca em segurança, mas não tempo suficiente, foi eliminado. O problema é que o Sting ficou vulnerável e também caiu, os teleportes vão chegando, o House voou pra cima do Aegis, o último auto-ataque pra garantir a eliminação, agora ele ficou um alvo fácil, já tomou muito dano, recupera um pouquinho, mas é eliminado, o Envy tá por ali, uma briga caótica mais uma vez, os abates saíram e NTZ foi soberana no bot. Uma briga generalizada por aqui, Gruntar. As equipes foram pra cima, compraram essa luta, a gente vai ver no replay todos os detalhes. O Titã gastou aqui o E de uma forma agressiva, e aí foi o ponto onde o Sting encontrou tudo pra ir garantir essas eliminações. E aí uma chuva de teleportes, o Aegis já tava por aqui também, e a equipe da NTZ, mesmo com a vida baixa ali de alguns jogadores, ainda consegue lutar melhor. Percebam que ficou totalmente isolado por ali o Jojo, o professor garante a eliminação em cima dele, e na sequência, mesmo com a baixa, ficando nas mãos do Avenger, ainda assim a NTZ luta muito bem, uma ótima chegada do Envy. E assim, eu senti que o Titã, assim, ele cometeu um erro, mas eu acho que foi pela falsa segurança de o Aegis estar tão perto ali, eles tinham uma ward na bush também, mas tem que lembrar que aquela ward, especialmente do jeito que tá posicionada, ela não consegue ver direito o jungler chegando se ele vir pela tribush. Então no momento que o Titã não tinha flash, gastou o seu E pra poucar, ele assinou assim a sua morte, Gruntar. Ele durou muito tempo ainda, mas não o suficiente, acabou atrapalhando um pouquinho
a luta. Agora o Gigo foi pra cima do House. O Sting tá próximo. O Gigo tomou muito dano. Vem chegando o Aegis na proteção, mas não protegeu nada. Já garantiu a primeira eliminação o time da NTZ. O Aegis fica por aqui, porque o Avenger vem fechando. Então o Sting e o House são obrigados a recuar, são obrigados a sair. O time da NTZ garante outro abate. Se deu bem no bot, se deu bem agora no topo. A NTZ vai crescendo na partida. E o Sting participou ativamente dessas duas últimas jogadas da equipe da NTZ, aparecendo para punir exatamente o momento que o Titã foi agressivo, um pouquinho além da conta, e agora já se movimentando para a rota superior, estando à frente nesse 2 contra 2, trazendo mais vantagens ainda para esse Nock. O House tende a ficar cada vez mais forte. Perceba que a vantagem de farm já é bem significativa na rota superior. Ele já tá quase dobrando o CS do Gigo. E assim, a Camille é um campeão que ela consegue escalar, mas ela não poderia ter tanta vantagem assim pro outro time. O que eu até ia comentar no começo do jogo, depois eles vencerem a luta do Aronguejo, é que a Red pegou uma vantagem que eles não precisavam fazer crescer, porque eles vão ter esses spikes de 2 itens, tanto no EZ quanto na Camille. A Akali também consegue crescer bem, a gente já vê aí como ela já virou a lane comparado anteriormente. Então a Red precisava ter um pouco mais de paciência e não entregar essa vantagem que a NTZ tem agora. Porém, nessa situação, a NTZ tem que ir pra cima, tem que ser agressiva, Guttari. Olha o House indo pra cima, conseguiu acertar o terror, o Gigo toma muito dano, é castigado, mas tem uma boa volta. Debaixo da torre, ele ficava em segurança, quase que o House leva o Gigo, a troca foi franca, não tem ninguém pra poder apoiar. Tá ligado numa barragem incendiária que às vezes vem lá de baixo, o Titã costuma ser sniper, mas ele tá focado em fazer. O dragão vai ser o primeiro dragão do jogo, dragão que vai ficar pro time da Red. A Red tem alocado muito mais essas movimentações e olha só a briga aqui. Aí o Gigo tem que sair no Hulk, consegue o Silence, chamou no cercadinho, é disciplinado, ficou por uma kill pra cada lado, me enrolei todo na narração, mas de qualquer maneira, matou e morreu. Fica esse abate, essa trocação franca na rota superior, mas dado toda a situação que estava acontecendo até agora, fica bom aqui por parte do Gigo por essa troca de eliminações, porque a vantagem até então era totalmente do House. O Micão até gasta aqui o seu teleporte, o Ziggs é muito chato, então sempre que há uma oportunidade dos minions chegarem na torre, ele vai querer se aproveitar disso, vai conquistar essas barricadas, porque o crescimento do Ziggs na partida é muito grande também. O Sting já chega por aqui para usar o Arauto, eu vou deixar você pra mandar o peito. Já chega com o Arauto por aqui, meu amigo, e ó, bem na torre, ela será derrubada. O time da INTZ fez essa movimentação, Mylon deve conseguir inclusive uma segunda cabeçada. A Red se posiciona pra tentar defender, mas não tem jeito, double pay por ali, o Gigo fica posicionado e a Red tenta do outro lado, descontar pra cima do House. Ele vai ter que se posicionar muito bem, jogado pro alto, Titã vai castigando, o House não tem flash pra poder sair, a torre virou pra cima do Titã, faltou um último hit pra um lado e pro outro, o House vai saindo vivo, mas o Titã passou um aperto. É, os dois jogadores, os três jogadores aí jogando no limite dos campeões dele, jogaram muito bem. Mas a real, o Gruntário Dudu, é que o Ziggs é um safado. Sempre que ele vê, né, uma wave chegando perto da torre, e a torre ela já tá meio defasada, ele vai querer ir porque ele consegue finalizar com aquele W. Um combo de Arauto com o W do Ziggs é muito, muito forte. Ele consegue levar a torre quase que full HP. E naquela situação, talvez, né, tendo uma movimentação mais agressiva, guardando o W do Ziggs pra T2, eles pudessem levar a segunda torre aí e ganhar também o Gold, né, extra, que tem agora T2. Tem briga, porque o House puxou o gatilho pra cima do Gigo de novo. Já conseguiu muito dano, mas a volta do Gigo é forte. Então o House tem que tomar certo cuidado. Ô, Mylon, eu te juro, é porque saiu a jogada. Mas eu ia perguntar se tinha um rancor de top laner desse, de vir um AD Carry de teleporte pra bater lá e levar seus minions no topo. Não é de AD Carry, o rancor é mais com Ziggs mesmo, porque eu já sofri muito com esse campeão no competitivo, já abusei bastante disso, já joguei bastante com ele no time, especialmente em estratégias. É que hoje em dia o meta é mais assim, mas quando você quer um split, você tem um split que escala bastante no jogo e você precisa segurar o jogo, você pegava um Ziggs pra ele ficar limpando as waves, como você mesmo falou, 24/7, e não tem como divear ele, porque ele fica de muito longe conseguindo fazer esse trabalho. Aí, a NTZ vai fazendo um bom trabalho até agora, 12 minutos de partida, e eles estão aí com uma vantagem de ouro mais do que interessante. A gente viu no início da transmissão, no início desse jogo, né, que a NTZ
tinha muito pouco tempo de vantagem de ouro aqui nos jogos do CBLOL. Esse é um jogo que eles vão aumentar aquela estatística, Dudu. Com certeza, e até no detalhe agora, o ouro, a vantagem do ouro, dá pra perceber que o Micão já tá com uma vantagem bem significativa, mesmo estando ali um pouquinho atrás no farm, pelas barricadas, por tudo que ele conquistou nessas últimas movimentações que nós comentamos. E eu sinto que o Ziggs, ele tendo essa liberdade pra sair pro jogo um pouco mais cedo, vai ser muito chato, porque a todo momento, olha só a jogadinha aqui da NTZ com o teleporte... Titã tá sozinho e vai ter que encarar 5 jogadores da NTZ. Tá todo mundo fechando por aqui. O Titã nem sabe que vem esse perrengue. Foi ancorado, usou a translocação arcana, mas ele é jogado pro alto. Saiu com flash, Jojo chega na heróica pra poder segurar a onda. E todo mundo da NTZ, obrigado a botar o rabinho entre as pernas, fugir. E o Titã, amigo, tá vivo, mandou um falou, valeu. É nóis. É, gastou flash, gastou a exaustão, todos os recursos defensivos ali, mas conseguiu sair dessa jogada agressiva da equipe da NTZ. Então, bem jogado ali pelo Titã, os companheiros foram rápidos também na execução para ajudar, cair ali, equiparar um pouco os números. Então, a NTZ tenta uma jogada agressiva, mas não dá certo. Vale mencionar também a boa utilização, né, que deveria ter acontecido aqui, dos tempos de recarga, porque o House, ele tinha gastado aquele ult contra a Camille na parte de cima, Gruntar, e não voltou a tempo desse abate do EZ, faltou alguns segundos, e se ele tivesse, ele conseguiria fazer valer aí toda a movimentação do seu time. Vocês acabaram de ver aí as barricadas aparecendo, como a INTZ teve vantagem nessas barricadas. Você sabe o que é barricada? Se você é novo no CBLOL, não faz ideia o que é esse termo, o que é essa barricada, você pode saber isso e muito mais no glossário, nosso glossário de termos do CBLOL. O Sting tá sendo gankado, todo mundo da Red em cima dele. Olha o dano em cima do Sting! Já foi abatido! O time da NTZ perde seu caçador, mas eles tentam descontar. O Jojo ficou pra trás, ele é protegido e consegue sair. Que nada, foi explodido por ali. O House garantiu essa eliminação, tem mais briga. O Aedes tem que se afastar. O House vem caçando o Gigo. Conseguiu aterrorizar o seu alvo. Ele é atordoado. A Veja faz a proteção, sai com flash. Mais uma luta caótica, mais uma luta que a NTZ vai se dando muito bem. O Titã vai ser jogado pro alto, ele tá embaixo da torre e por isso ele vai saindo vivo no limite da honra. A galera da Red vai tomando um prejuízo danado mesmo com a iniciação sendo favorecida por eles. E olha, Gruntar, eu ainda questionei, que ainda falei, né, nem dava pra quantificar muito bem como que a NTZ atuando com vantagem, porque dificilmente eles estão com essa vantagem, e agora dá pra ver que era isso que faltava. Jogando muito bem, o Micão pegando mais recursos, tem que estar enorme nessa partida pra ir resgatar os maiores pesadelos do Mylon jogando contra esse campeão, esses Ziggs do Mylon, até confundi, esses Ziggs do Micão nessa partida. A Red desconta aqui com um pouco de dragão. A Red, apesar de ter uma composição muito forte, eles não estão tendo tempo de execução, eles estão sendo pressionados e tendo que jogar de uma maneira totalmente defensiva. É o Ziggs do Milão. É, cara, e assim, a gente não vê, é raro a gente conseguir ver um Ziggs saindo à frente na lane phase. Aqui ele tá um pouco atrás em farm, mas os abates e as barricadas que ele pegou fazem com que ele esteja bem na frente em itens. Aí ele já tá quase fechando seu segundo item, enquanto o Titã tá longe e foi pego. Tem mais flash não, amigo. Agora é caixão. Jojo chega tarde demais e o time da NTZ vem pra esse cerco, que é muito forte, pra tentar levar essa torre, conseguir ainda mais vantagem. Lembrando que eles acabaram de pegar o Arauto. Se quiser, pode utilizar aqui, talvez, pra fortalecer esse cerco. Nem precisou, o Ziggs deu conta, derrubou a torre. O Arauto vai ser utilizado na T2. Tem que tomar cuidado com a Veja, que tá posicionado pra sanduichar o engage do Aes. Professor foi lá pra frente, a âncora acabou traindo ele. Já foi eliminado, o Arauto acerta a cabeçada. Mas aí o NTZ vai se defendendo dessa vez muito bem. House chegou lá do outro lado pra tentar essa eliminação. Tem double kill já lá na mão do Avenger. O Gigo se reposiciona, o House vai fazendo ali à frente. O time da NTZ quer porque quer levar um objetivo. Só que o House é obrigado a sair enquanto o Micão derrubou a torre. Entrada do Gigo, ele segura a onda, o Micão isola o Avenger. O Gigo é eliminado e o Titã, que voltou correndo da base, vai afastar a NTZ. Só que os intrépidos conseguiram a T2 e era tudo o que eles precisavam.
A gente vai ver no replay essa jogada, né? Perceba que a equipe da NTZ tem condições de domínio de mapa. O House tá fazendo o push na rota superior. E a Red é uma equipe que luta muito bem. A gente já destacou isso também. Por mais que a gente ressalte que eles acabam entregando vantagem, é uma equipe que sempre tá tentando jogadas mesmo quando estão perdendo. E foi exatamente isso que eles foram. Foram pra cima, usaram os recursos da composição. Eu sinto que a NTZ poderia ter tido um pouquinho mais de calma, de aproveitar toda a vantagem que eles tinham, de controle de Wave, por conta de um Ziggs, eles sempre vão estar à frente nesse recurso e fazer com que a equipe da Red tivesse que se separar no mapa. A partir do momento que a NTZ compra, tenta eliminar essa torre, por mais que eles tenham conseguido, ainda assim ficou numa situação favorável para a Red lutar, que poderia ter sido quebrada. E assim, pro espectador, pode ter parecido que a luta foi até um pouco de igual para igual, mas já tá vindo engage aqui no House, mas acho que não vai dar nada, não, Grutar. Mas assim, olha o mapa. Olha quanta torre que a NTZ já levou no jogo. E olha só, eles têm todas as torres dele up. A vantagem de ouro já é muito grande. Eles estão conseguindo acelerar essa partida de um jeito muito legal. E o Titã tá muito atrasado no spike dele, Gruntar. A única coisa que eu vejo boa pro time da Red nesse ponto são os dois dragões que eles fizeram. Mas até isso é controlado pra NTZ. Porque a NTZ favoreceu o Arauto, favoreceu derrubar a torre, favoreceu as movimentações que trouxessem ouro para eles poderem escalar. Agora eles podem tentar lutar pelos dragões. Ou sequer, de repente, lutar só no terceiro dragão. É claro que é dá chance ao azar, mas de qualquer forma é uma opção que a NTZ tem e o jeito que eles construíram o jogo, por enquanto, tá dando muito certo, Dudu. E por todo o controle, como eu disse, as waves, os controles, eles podem fazer com que a equipe da Red não tenha como dar as ações. Olha aqui, Red, vem pro dive. Tem teleporte chegando, de qualquer maneira o House já tomou muito dano, ele foi eliminado, passa ainda a barragem pra travar o Envy. O time da Red conseguiu esse abate, um pick-off na parte inferior do mapa, aproveitando o fato do House não ter flag. E foi o que eu acabei de falar, Gruntar. Olha a quantidade de sentinelas que a equipe da NTZ tem na parte de cima do mapa. Era claro que a equipe da Red estava pro outro lado e continuação por aqui. Eles não querem deixar a NTZ chegar para defender essa torre. E dada a situação que o Mylon acabou de colocar, vantagem de ouro, vantagem do mapa, a Red estar tendo essas ações ofensivas e a NTZ agora tendo que se defender é algo que não deveria estar acontecendo. Ah, quase que a âncora do professor pega ali para cima do Avenger. Seria a iniciação que a NTZ precisava para partir com tudo. De qualquer maneira, como o Dudu falou, boa movimentação do time da Red, tentando parar um pouquinho o avanço e o crescimento da NTZ. Fizeram a primeira torre, diminui um pouquinho a vantagem de ouro, que é de 4 mil mais ou menos no total. Aí a torcida, a hashtag, a gente falou, né? Podia mandar durante todo o jogo, que a gente estava daqui anotando pontinho por pontinho. A NTZ se recuperou um pouquinho no hashtag gol e NTZ, a Red ainda na frente, mas a torcida da NTZ deu aquela comparecida durante a partida, embalados pelo bom momento. Mikão tem que recuar, vai saindo com seus Ziggs, ele ainda tinha flash, a Red ameaçou, quase que vem o meme, mas de qualquer forma o Mikão tá seguro, 10 segundinhos pro dragão, Dudu. E a gente vê que a Red, mais uma vez, tá à frente dessa posição. Eles podem trabalhar para essa condição de vitórias. O Mikão tá um pouco separado. A equipe da Red vai pressionando e tem vantagem de posição para esse dragão. Vamos lá, o Aegis já começou. O professor tentou um engage. Titã saiu, apagou as luzes do House. O time da Red recua. Todo mundo jogado pro alto. Explodiu a bomba lá atrás. O Aegis ficou vendido no meio de toda a NTZ. Ele é puxado e eliminado. O Gigo tenta sair. Todo mundo da NTZ atrás dele, vão dando muito dano, mas a Red desconta, garantiu o abate pra cima do Wave, a volta é muito forte, a Red luta bem, a Red dá dano, a Red castiga, a Red garante outra eliminação, a Venja com a sua Kali, que fez o double kill, mas acabou morrendo na sequência. Titã ficou sozinho, pra vir o poke, pra cima do professor, o Mikão estoura a bomba por ali, tem teleporte da Red chegando, então a NTZ bota o rabinho entre as pernas e foge do jeito que pode, do jeito que dá, o Gigo persegue, encontrou o Mikão, que vai jogar a super bomba ali, do jeito que ele dá, vem o ultimate do Jojo, e garantiu a eliminação, neutralizando o Mikão, a Red lutou bem, conseguiu os abates importantíssimos. House vem chegando, será que ele para? O Jojo não voltou base, são dois contra um. O House vai tentar passar pelo Gigo. Não ficou tão simples, ainda assim ele vem dando dano. Foi atordoado, jogado pro outro. Recebe o escudo, garante a eliminação. Ganhou tempo pra chegada no Wave. Mais um jogo caótico aqui, meu amigo. Abate pro lado, abate pro outro. A partida não para.
O Aegis fez, o dragão é o terceiro do time da Red. E nesses últimos momentos, em todas essas lutas, o jogo equiparou bastante. A Red conseguiu encontrar maneiras de dominar as ações da partida. Nos últimos minutos, só a Red toma as rédeas da partida e tenta fazer as ações. E aqui, mais uma luta onde eles estavam postados à frente, teve uma boa movimentação da NTZ, mas... comentamos isso no draft também, essa luta estendida, esses dois tempos de luta favorecem a equipe da Red, e na sequência a NTZ só tentou sair, porque não tinham mais como lutar contra todos os recursos de dano da equipe da Red, e aos poucos o Titã foi causando esse dano na distância, entrando no alcance para conseguir isso, e a gente vê até a câmera acelerada, vem o teleporte também, porque sabe que nesse ponto a NTZ não tem mais aquela formação, não tem mais a condição de brigar, e vantagem inteira para a equipe da Red, ainda descontada ali um pouquinho pelo House, mas de novo, a Red equipara um jogo que parecia muito encaminhado para a equipe da NTZ. A luta no dedo, meu amigo, o time da Red equiparou um pouquinho, diminuiu a vantagem de ouro que ainda é da NTZ. Eles vão se posicionando, tirando visão perto do covil do barão. O time da Red recua, deixa a NTZ se espalhar agora. Estão vendo o dano aí da última luta. Como que o Gigo foi pra cima com tudo? Mesma coisa o House do outro lado. Um pouquinho mais de dano do Micão e do EZ do Titã. Tô de olho por aqui. Tem pergunta no Twitter, mas calma um pouquinho, porque pode ter briga. A NTZ vai segurando. É pergunta pro Milo. Vamos ver a pergunta da hashtag CBLOL? Pra gente poder passar, eu acho que dá tempo da gente poder colocar aqui pro Mylon poder responder a pergunta do Vitor. Por que que a Ashe sumiu tanto do meta, mesmo tendo uma lane e controle de mapa tão fortes, Mylon? Vou tentar dar a resposta de Twitter aqui, porque eu acho que vai começar a ação. Se você olhar pros AD Carries do meta, eles são todos muito móveis. Então, Ezreal, Kalista, Tristana, Kai'Sa, enfim. Eles têm ali métodos de lidar com o assassino, com o Bruiser inimigo sozinho. A Ashe é um pouco mais difícil. Mas lembre também que ela ainda é viável, é só que ela não é a opção mais forte. E no competitivo, o que eles vão optar é sempre pela melhor escolha possível. Isso, inclusive, é o que define o meta. E às vezes também o meta é definido por moda, e muitas vezes os pro players eles não saem muito da caixa, porque as regiões maiores não saem da caixa também, eles preferem pegar esses campeões, e eles acabam inovando por si só. Não é que a Ashe é ruim, é só que ela talvez não seja a melhor opção. Aí tá a resposta, obrigado pela moral, valeu todo mundo mandando mensagem no hashtag CBLOL. Esse show aqui, essa transmissão é feita pra você de casa, pra você participar junto com a gente. A gente vai estar o tempo todo cada vez mais trazendo vocês aqui pra dentro da transmissão. Desse tempo todo, o time da NTZ controlou a visão em torno do covil do barão, a Red foi lá, retomou a visão, ao menos, né, vocês estão vendo umas sentinelas azuis ali que o Titã não viu, acabou não vendo e acabaram ficando. Então, controle de um lado de visão, controle do outro, Dudu. O Barão, é claro, é um objetivo importantíssimo, mas lembrando a galera que daqui a 1 minuto e 50 a Red pode conquistar a sua alma da montanha. NTZ tem que se preocupar bastante com isso, porque a comp da NTZ quer essas eliminações rápidas, quer procurar esse poke, esse dano, e depois já garantir uma iniciação rápida, certeira, para ter uma vantagem numérica significativa. E a alma da montanha vai atrapalhar muito nesse quesito, porque é mais resistência, e lembra de todas aquelas ações para cima do Titã, como ele ainda conseguia sair? E olha, vai ter briga por aqui. O Gigo foi pra cima, a âncora volta nele na hora, Sting faz um bom puxão, mas pegou só no Gigo, que é estourado também na bomba, passou a barragem, Sting brilha pra não tomar esse dano, não ser queimado ali pelo ultimate do Ezreal, pelo ultimate do Titã. O jogo segue tenso, a luta da morte é uma dança danada aqui no meio do mapa, o House tá posicionado pra poder usar a paranoia, pra poder chegar em alguém que esteja desprotegido. Olha o engage pra cima do Avenge, encontraram o House, deram muito dano pra cima dele, mas estoura a bomba e ele é protegido, ainda tá vivo, e o time da NTZ bate pra cima pra tentar descontar, por enquanto um abate pra cada lado. O problema é que a Red perdeu o Titã, perdeu uma grande fonte de dano. Esse Ezreal que é importantíssimo na composição do time da Red. 30 segundos antes do dragão, a NTZ consegue vencer a luta e deve parar a alma do time da Red. Uma boa jogada, porque o House parecia ser eliminado ali sem conseguir muito retorno, mas ainda conseguiram eliminar justamente o Titã, como você bem comentou, uma das principais fontes de dano da equipe da Red. Então agora a NTZ tem condições sim de contestar toda a visão e se pôr à frente de execução desse dragão, mas a Red vai tentar contestar, Jojo e Avenge já estão por aqui. Estão por aqui, o time da NTZ fez o reset, o dragão vai nascer agora, o Titã também nasceu, ele tá vindo correndo lá da base.
A galera da NTZ tem o TP chegando, é o próprio House, que vai poder chegar com 5 jogadores então. Tem TP também do Gigo, o Titã tá quase chegando, a briga vai ser 5 contra 5 de novo. Deu tempo do Titã nascer, o Micão coloca um campo minado, passou a barra incendiária, deu dano em cima da INTZ, principalmente no House e no Sting. A Red se posiciona, eles querem essa alma, tira a visão do time da INTZ. Momento é crítico, momento é tenso, a dança da morte na frente do covil. A galera da INTZ vem pra cima do Avenger, o dragão tá quase feito, a INTZ tá por ali pra cobrar, vamos ver pra quem fica. Robô! Pega que o Sting é ladrão, a luta continua. O Avenger vem limpando todo mundo e a Red vem pra uma luta muito boa. O problema é que a volta da INTZ é forte. Não conseguiu acertar essa bomba, mas a INTZ fez o que queria, fez o que precisava, tirou a alma da Red. Mas a que custo, Gruntar, porque o caçador morreu. A equipe da Red vai se encaminhando para o Barão. Eles podem garantir esse objetivo. Vamos ver o que a INTZ vai fazer. Eu acho que eles não têm como contestar. Ah, INTZ abriu mão de contestar, abriu mão de qualquer coisa. O Barão vai ficar para a Red. Acabou saindo cara demais aquela alma, Dudu. Até pensei que eles podiam vir aqui, tentar uma graça, tentar atrapalhar, mas de qualquer maneira não quiseram arriscar. Vai ficar então Barão pro time da Red. Pois é, quando a equipe da NTZ gasta os recursos de luta, é vantagem para a equipe da Red. A Red se aproveitou disso para punir na sequência e já se encaminham agora pro Barão. Vamos ver o que eles fazem com esse buff no mapa. A partida já não existe mais aquela vantagem que comentamos tanto do early game da equipe da NTZ e muito pelas questões de ação de mapa. A Red, mesmo da desvantagem, tomava as ações, fazia os objetivos, ditava as ações de mapa e a NTZ ia aceitando, tanto aceitou que precisou contestar dessa maneira esse objetivo e acabou pagando muito caro com isso. Eles vão se movimentando na parte inferior do mapa agora para tentar parar um pouquinho o avanço do time da Red. A diferença de ouro baixou muito. A Red se recuperou. Essas são as emoções do terceiro jogo do dia. Quarta partida vai ser a partida da semana, o jogo da semana. Semana passada, tanto o Miners quanto o Loud saíram 2-0. Ontem o time da Miners não foi bem, mas a Loud sim. Então chega num confronto entre Loud e Miners muito hypado, muito interessante para você de casa conferir. Tá valendo a permanência da Loud na parte de cima da tabela. Tá valendo a Miners se recuperando no campeonato, sonhando com o playoff. Daqui a pouquinho, a próxima partida, então, Loud contra Miners, enquanto a Red tenta abusar do seu buff, mas não estão conseguindo muito não, hein, Dudu? É, mas a atenção agora fica muito por conta da Akali e da Camille. O Gigo já tá bem forte, já tá indo ali pra sua itemização, pro seu pico de poder com 3 itens. Então é o momento onde essa Camille vai ter um trabalho de side muito forte. O Avenger também pegou muitas eliminações, já tem seus 3 itens, tá indo pro 4º item da sua itemização. E mais uma vez a NTZ vai ser colocada numa situação de resposta. E a Red vai se aproveitando disso, vai avançando visão. Olha esse avanço em duas rotas que eles estão fazendo por aqui, Gruntar. É aquele lance do Ziggs também conseguir limpar muito fácil a onda de Minions, né? Ficou uma catapa só ali na alma para poder derrubar aquela torre. Graças a ela, deve ter conta o time da Red derrubar aquela torre do meio, enquanto a NTZ fecha para travar o Gigo, para não deixar ele derrubar a T2 na parte inferior do mapa. O jogo vai se desenrolando, caiu aquela torre como a gente tinha falado, chegou mais uma onda de Minions. De qualquer forma, o Micão vai fazendo o que pode para limpar essa onda de Minions. O Ziggs tem isso muito forte, mesmo com o Barão, ele consegue aí fazer isso de maneira bastante competente. É claro que o Barão dificulta, né? Mas o Ziggs vai fazendo o que pode, o Micão vai fazendo o que pode e a Red ganha espaço. Levou T1 no meio, levou T2 no bot, pressionou o que podia. Falta pouco tempo pro Barão acabar e a galera da Red se recupera, passa na frente do ouro. Foi uma boa utilização, Gruntar. Eles tinham apenas uma torre destruída e agora com toda essa sequência tá tendo briga aqui. Olha o Avenger! Olha o que faz o Avenger! Já era pro Sting, a barragem vai garantir a eliminação! O time da Red ganha moral, ganha pressão, vem então pra derrubar essa T2 no meio, eles querem garantir mais e mais objetivos, mais e mais pontos de controle do mapa. Leva essa torre no meio, numa bela snipada ali do Titã e um dano do Avenger, meu amigo. Ficou difícil. Dudu, tá difícil demais agora a partir da NTZ. Eles entregaram muita vantagem deles e é o que a gente tava falando antes. A Akali depois, bonecão. A Camille, que tava muito fraca no early game,
já tá muito forte. O EZ já tá tanque, já conseguiu até a sua penetração de armadura. Agora vai ser difícil da NTZ conseguir achar uma luta, talvez tentar brigar nessa alma aqui, tentar não deixar a alma pra Red, e aí continuar tentando procurar um erro do adversário, porque a partida tá complicada em questão de composição. E olha como a Red puxa o gatilho, amigo. Vira o professor e o Micão aqui, perto do Rio, meio isolados. Eles vão pra cima com tudo, forçam a retirada da INTZ. O dragão nasceu, o time da INTZ tá aqui, não quer deixar a alma pra Red de jeito nenhum. A Red já tem vantagem em composição, como o Mylon falou. Se pegar a alma, então, amigo, fica aí numa situação muito boa o time da Red. Eles vieram. King já puxou o dragão, o Wave vem chegando pelo flanco, o Avenger tá quietinho, escondidinho, pra chegar na backline, olha ele ali, ó, doidinho pra pular em cima do Micão, do Sting, qualquer um que esteja ali atrás, principalmente o Micão, deve ser o grande alvo do Avenger. Ele espera pacientemente, agora sim, vem, cupim estouro, pra cima do Micão e do Sting, já deu muito dano, o time da NTZ tenta proteger e por enquanto vai conseguindo, o problema é que o Wave foi eliminado, o Ed tá sozinho, mas ele vai saindo e o Ralph será ressuscitado. Boa bomba destruidora do Micão. Garantiu o dano. O problema é que a Red vai aguentar muito. Segura a onda. Um a um, eles vão conseguindo os abates pra detonar o time da INTZ. O Micão brilha, mas ele vai ser mandado é pra vala, direto pra base. O time da Red fez um ace por aqui e vem pra conquistar o jogo. Não tem mais como defender, a vitória vai ficar nas mãos da Red. E de novo, aproveita dessas lutas estendidas, garante muita vantagem, o pico de poder e vai para mais uma vitória no CBLOL, Gruntar. Vem com tudo, é só destruir as torres do Nexus. A primeira já foi alvejada e detonada. O time da Red vem soberano com o Nexus pelado para poder garantir a vitória no GG. Vitória da Red! Num jogo de recuperação muito bem executado, a equipe da Red domina a partida, a transição do meio de partida e sai com a vitória. Muito bem jogado por eles, Gruntar. Uma virada aí do time da Red, muito importante para eles se consolidarem como equipe, né, mano? É, primeira partida, né? A partida de ontem, que eles pegaram a vantagem e se mantiveram com ela, e agora uma partida onde eles começaram mal e depois recuperaram, dá um up aí na autoestima do time. Muito bem, Mylon, obrigado pela moral, pelo carinho, tamo junto, vou chamar o capitão, vou chamar o Takeshi, que ficou olhando de pertinho ali do lado de fora, bem atento, e vocês vão ver a comemoração do time da Red no momento da vitória. É, como vocês disseram, Gruntar, a Red saindo também 2-0 na semana, se juntando aí agora a Vorax, a Loud, que é o próximo jogo aqui do nosso dia, também tem essa oportunidade, e a Red fez realmente uma semana aí muito bem feita, teve um adversário difícil no jogo de ontem, esse jogo agora acho que não era tão esperado por ele sair atrás, né, Dudu? Mas para um pouco disso, a gente vai trazer um pouco do draft para explicar realmente como é que funcionou a INTZ. É uma equipe que não sai tão na frente, como a gente mencionou ali no pré-jogo. E eu gostei um pouco dessa adaptação deles para o dia de hoje, Dudu. Porque ontem, realmente, eles deixaram tudo disponível para o time adversário. Pelo menos no dia de hoje, acho que eles também tinham power picks, tinham uma composição interessante. Então, eles tinham Viego, Diana, Nock, e são picks que a gente está falando que são relevantes. E esses Ziggs do Micão aparecendo ali no 4-5, acho que foi determinante para que a INTZ, mesmo saindo atrás nos dragões, conseguisse manter o ouro na frente, conseguisse manter o mapa na frente, principalmente ali por conta dos Ziggs do Mikas. E eu me surpreendi muito, porque apontamos aqui algumas vezes que a transição de meio de partida da NTZ era boa. Eles não conquistavam essa vantagem, mas era sempre uma equipe que sabia se portar muito bem nesse momento de jogo. E aqui, com uma vantagem tão grande que eles executaram, realmente me surpreendeu, talvez mais elogiando a Red aqui, como a Red conseguiu ter ação de mapa estando na desvantagem. Vamos fazer o seguinte, vamos ver um pouquinho mais desse jogo. Foi cheio de nuances, em que a Red fez uma virada muito boa, a INTZ jogou como nunca, mas infelizmente para os intrépidos perdeu como sempre. Vamos para os melhores momentos.
Ô, Gruntar, gostei dessa frase. Eu agora fiquei com inveja, deveria ter pensado nela pra utilizar, mas vamos aparecer aqui agora nos melhores momentos, que começou o Sting dando esse face check aí, né? Nessa rotação que tava evidente que o Jojo já tava chegando anteriormente, o Micão e o Professor com certeza estavam ali durante a comunicação, e a transição de early pra mid-game da equipe da NTZ foi muito boa, né, Dudu? Como a gente mencionou, o Micão gastou o teleporte lá no topo logo no começo, pegou as torres, pegou muito objetivo, e isso deixou a NTZ cerca ali de 4-5 mil de ouro na vantagem. Porém, a composição da Red, quando ia chegando nesses dois itens, a Akali segurou muito a partida. Quando o Gigo e o Titã fecharam seus itens, era difícil demais dos Ziggs ter o mesmo impacto do que tanto o bonecão que tinha do outro lado. E essa luta dos 17 minutos foi pra mim, onde a NTZ perdeu o ritmo, perdeu onde eles poderiam trabalhar a vantagem desse jogo. Porque o mapa era todo deles, a Red não tinha nenhuma torre destruída, a NTZ já tinha conseguido a destruição de 4 torres, e o Ziggs é uma máquina de levar a torre. Só que eles acabaram forçando a torre Tier 2 do mid no momento que a Red estava junta, a Red ainda não tinha se separado para responder às waves laterais, então faltou um pouquinho de paciência, faltou entender que a Red precisaria se separar para que a NTZ fizesse as ações de mapa e conquistasse mais vantagem ainda. Faltou demais, e no final das contas a Red, mesmo saindo atrás do mapa, a gente vê que aos 22 minutos eles já tinham o dragão, eles vão pegar esse soul point, isso deixou a NTZ naquela condição de que eles precisavam lutar, né? Eles não poderiam mais trocar lado no mapa, tentar fazer ali um teleporte dos Ziggs numa rota que estivesse puxando, eles tinham que lutar, e a luta nesse ponto do jogo era algo muito delicado para as equipes. Como a gente já disse, o Titã ali fechou seus itens, nesse ponto aqui agora, mesmo eles lutando, eles pegando esse dragão, não deixando a alma da montanha para a equipe da Red, morreu o Sting, a equipe da Red pegou também o efeito do Barão na sequência, e quando eles pegam esse efeito do Barão, a Red começa a dar uma respirada no mapa, leva duas torres na rota do meio, leva também o topo, e aí eles voltam no ouro, e novamente a gente tem que mencionar como a composição deles ia escalando, ia ficando muito forte. O Giga e o Titã voltaram bem na partida, e o Galho do Jojo também contribuindo muito nas lutas, Dudu. A equipe da NTZ precisava ter essa vantagem de posição, né? Quando você faz a entrada do Nock, pra sequência da Diana, pra todo mundo ali, pro próprio Envy também, com esse Viego, os Ziggs causando dano na distância, mas a composição da Red era muito forte, com muito potencial de iniciação, então a NTZ sempre tinha esse receio, e muito por isso a Red dominou as ações e venceu a partida. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada em como que a Red tá vendo essa vitória. A Rafa tá com o Titã para poder fazer a entrevista contigo, Rafa. Não tô te ouvindo não, Rafa. Eu não tô te ouvindo, Rafa. Ah, não deu certo. Deu algum problema. A gente tava ouvindo o Titã. Titã, um abraço, meu amigo. Não deu muito certo ali. Vamos na sequência aqui da nossa vitória do time da Red. Vamos direto pra análise da partida. Daqui a pouco a gente volta lá com o Titã. A questão, análise, números. Vamos trazer aí, já a gente arruma esse probleminha aí, mas vamos falar como foi o ouro, o dano aqui. O pessoal sempre gosta de ver, né, Dudu? Com certeza a gente vai ver um dano bem inflado dos Ziggs do Micão. E essa ultimate dando dano em todo mundo ali, realmente é algo muito crucial. E aquilo que eu falei em relação ao ouro, né? Ali, NTZ, por volta dos 20 minutos, tinha 5 mil de ouro, era uma questão muito grande até, mas no momento em que eles perdem aquele barão, que eles acabam perdendo a alma, né, do Dragão da Montanha, mas pegam o barão, o ouro volta completamente pro lado da equipe da Red e fica um jogo muito mais tranquilo para eles executarem as lutas, Dudu. E essas rutas, né, até chamamos a atenção disso durante o jogo, esses dois tempos, a NTZ tinha uma entrada muito forte, a iniciação, né, o dano explosivo dos Ziggs, a entrada do Nock, mas se isso não fosse o suficiente para eles terem uma vantagem significativa, a resposta era muito favorável à Red, isso aconteceu nas 3-4 últimas lutas e eles tiveram total vantagem. Rafa tava meio sem voz ali, mas de repente agora vai a entrevista, Rafa? Voltou. Voltou, agora tá tudo certo. Agora eu tô ouvindo, hein, Rafa. Ah, eu tava te dando parabéns antes, porque vocês saíram 2-0 dessa semana, né? E esse jogo com a NTZ, assim, a NTZ veio num early game bom, o Micão tava forte, mas acho que vocês estavam numa composição boa também. Eu quero suas considerações sobre esse jogo.
Eu acho que a nossa proposta para esse jogo foi muito ruim, para ser bem sincero. Bem sincero, no caso. O Ziggs, a gente sabia dele, a gente sabia o quão o Mikão era confortável de jogar contra o EZ. Então, eu sinto que a gente jogar contra o conforto deles deixou a gente ficar numa situação muito ruim. A gente poderia também pegar certos picks que fosse mais agressivo em cima dele, mas a gente não fez isso e acabou que ele ficou muito free no jogo, ele pegou muita vantagem. A gente perdeu no topside, algo que a gente não poderia, porque era o nosso strong side, e isso dificultou muito o nosso jogo. Eu acho que por esse fator a gente dificultou muito o nosso jogo, ficou muito, muito, muito hard de ganhar. Ontem vocês fizeram um bom jogo contra o Flamengo, né? A gente viu as imagens de vocês depois do jogo, parecia imagem de final, assim, vocês comemoraram muito. A gente viu que tem uma grande evolução de vocês, assim, comparando com outras semanas. Em quais pontos você acha que vocês melhoraram? Nosso time tinha muitas ideias diferentes e, tipo, havia muita divergência entre nós. Cada um queria fazer uma coisa e a gente nunca entrava num consenso, e trabalhar como um grupo exige muito dos jogadores, e precisa entender a mentalidade do outro e ver o ponto deles e não só descartar. E a gente está bem contente com o que a gente trabalhou e com o que a gente e com nossos resultados, né? Porque a gente estava fazendo muito... A gente estava tendo um bom trabalho, mas não estava vindo resultado. Isso estava deixando a gente decepcionado, porque os treinos estavam indo bem. E, ultimamente, jogando agora nesse final de semana, deixou a gente muito feliz por sair esse 2-0. E, realmente, o resultado veio. E a gente está trabalhando muito, muito para isso. Então, eu fico muito feliz. Que bom, o resultado está vindo, né, Titã? Parabéns por essa vitória. Obrigado. Juntar com você. Boa, Rafa, obrigado, valeu, Titã, pela moral, parabéns pra galera da Red. Takeshão, você que ficou de olho lá fora, anotando cada ponto positivo e negativo, pra você, quem foi o destaque dessa partida? Acho que assim como o Titã falou, né, o topside ali, o Gigo, por mais que ele tenha sofrido muito no early game, isso aí impediu ele de ter MVP, ele deu muito dano. Pra mim, o MVP de hoje fica pro Avenger, porque a Kali que segurou muito ali aquele meio de jogo, ela que tava forte, ela que tava conseguindo lidar com a situação. Então, pra mim, o MVP de hoje, Dudu, fica pro Avenger, e a Kali mais uma vez vencendo aqui no CBLOL. A Kali, quando pega um pouco de eliminação, tem ali uma vantagem, consegue fechar os seus três itens, é difícil de dar engage nela, é difícil de dar pick-off, você toma muito dano, ela consegue fazer jogadas, pega flanco, é uma campeã completa e o Avenger mandou muito bem. Muito bem, meus amigos, a gente vai finalizando essa vitória da Red, tem mais uma partida ainda aqui no CBLOL, vamos dar uma olhada nos confrontos do dia e o que vem pela frente, pra gente poder encerrar o domingo daqui a pouquinho, mas você vai ficar ligado, porque Vorax venceu, PEN saiu com vitória, a Red e Kalunga vocês acabaram de ver derrotando a INTZ. Próximo confronto é o jogo da semana, meu amigo, Loud contra Netshoes Miners, vai ser uma partidaça, vale muito pra Loud, vale muito pra Miners, pra galera sonhar em chegar nos playoffs. Vem aí o Shep, a Cash vai ficar e o Napon vai chegar junto. E por falar no Napon, ele aí é um grande cara, um grande nome aqui no nosso CBLOL. Ele vai estar falando com vocês desses 10 anos. Vocês viram a Red ganhar? Napon já foi campeão aí pela Red. Então é muito legal a gente acompanhar os momentos dos 10 anos do Napon no CBLOL.